E aí, galerinha, beleza com vocês? Gravando mais um vídeo aqui para o canal, trazendo mais um conteúdo, informações e dicas para vocês aqui através dos vídeos do canal. Beleza, galera? Que Deus abençoe cada um de vocês que estão assistindo esse vídeo. Não só vocês, mas a casa de vocês e a família de vocês, amém? Hoje, galera, estamos aqui rodando pelo iFood. Estamos saindo aqui da Faralândia, indo ali com destino a Jabutiana. Fazer uma entrega, pegamos ali na casa do bolo. Estamos aqui, para quem não sabe, estamos aqui em Aracaju, Sergipe. Se você está assistindo esse vídeo aí de outro estado, deixa aí nos comentários qual é o seu estado, qual é a sua cidade, para a gente saber até onde está chegando nossos vídeos. Beleza, galera? Hoje, galera, estamos aqui e quero falar com vocês a respeito de um assunto, galera, que aqui em Aracaju, Sergipe, ainda é uma polêmica, né? Por que é uma polêmica? Porque cada condomínio, ele tem suas regras, né? Então a gente, entregador de delivery, de encomenda, a gente fica sem saber o que fazer, porque cada condomínio dita as suas regras, né? E aí, galera, eu quero falar com vocês a respeito justamente dos condomínios. Eu fui em um condomínio fazer uma entrega, rodando pelo fixo. Acho que foi semana passada ou foi semana retrasada. Aonde esse condomínio sempre entrou de moto, né? Nunca teve problema em barrar a gente. Simplesmente só perguntava bloco de apartamento e liberava a gente com bag, com moto, com capacete e tudo. De um dia para noite, né, como aqui costuma acontecer, mudou a regra. Talvez às vezes muda o síndico, não sei. Ou acontece algum sinistro com algum motoboy ou entregador. E aí o síndico vai e faz essas mudanças radicais, sem dar um aviso, sem nada, né? Você às vezes vai nesse mesmo condomínio de manhã, é uma regra. Quando você vai no condomínio de noite, já é outra regra. Né? É bem isso, já peguei condomínio desse tipo. Mas enfim, galera, eu fui no condomínio, né? E aí do nada não podia mais entrar com capacete. Você entra com a moto, com a bag, mas não entra com capacete, né? E aí o que acontece? Eu sempre tenho um bom senso, né? De não discutir com o porteiro, né? Eu sempre entendo que a culpa não é do porteiro ou de quem está ali na portaria, né? Ele está recebendo uma regra, ele trabalha, né? E recebeu essa regra para passar essa regra para a gente, né? Então eu sempre tento não levar para o lado pessoal, entendendo que quem fez a regra não foi o porteiro, né? O porteiro só está cumprindo ordem, a ordem que ele recebeu. E aí eu questionei, né, antes de entrar, assim, falei com ele e tal, com a educação, e ele explicou essa mesma coisa que eu tô falando, dizendo que não é a culpa dele, que ele só recebe ordem e tal, não sei o que e tal. Eu questionei o quê? Eu falei, irmão, essa regra aí tá errada, porque como é que eu vou entrar num condomínio sem capacete? Eu tô infringindo uma lei de trânsito, né? Andar de moto sem capacete é infração, é multa, né? E aí eu questionei ele, eu falei, já pensou se eu tô aqui entrando num condomínio, passa uma viatura da CMTT, anota a minha placa e a multa chega em casa? E aí eu peguei e questionei outro ponto, né? Já que eu entrei lá sem capacete, eu fui voltei e percebi outra situação que pode gerar pra gente de mais perigo ainda, né? A primeira é receber uma multa, né? Mesmo a regra sendo do condomínio, mas a gente vai estar cobrindo o sol com a peneira, né? Fazendo uma regra do condomínio e criando uma infração de trânsito, né? A verdade é essa. E aí eu questionei com ele outro aspecto, que é justamente a questão de Deus me livre e guarda, a gente entra sem capacete no condomínio e toma uma queda, cai dentro do condomínio sem capacete, bata a cabeça no chão.
Entendeu? Então, é dois fatores aí a se pensar. Até porque o primeiro é só financeiro, né? O primeiro é só financeiro, né? Mas o segundo aí pode gerar danos físicos na gente, né? E aí, o que acontece? Eu questionei isso, né? E você vê como é importante a gente saber conversar, saber dialogar, saber expor as nossas opiniões, né? Não estou aqui dizendo que fui eu o dono da razão, que fui eu que fiz a mudança, ou que eu fui o cara que mudou, né, lá a regra do condomínio. Não. Talvez eu só fiz ajudar, ou talvez eu só fiz gerar um alerta, né? Ou vai ver que eu fui apenas um dos demais que falou a mesma coisa para esse porteiro ou para o síndico. Ou talvez aconteça algum sinistro, ninguém sabe, nesse condomínio. Só sei que hoje eu fui lá, no mesmo condomínio, e eu já sabendo que entra sem capacete, né? Então o que foi que eu fiz? Já parei a moto e já tirei o capacete, né? Já fiquei sem o capacete esperando a ordem para poder entrar. E aí o porteiro já era outro, né? Não foi o mesmo que eu conversei. Ele falou: bora, não precisa tirar o capacete não. Basta só levantar aí o capacete. E quando eu liberar você, você baixa o capacete e pode entrar com o capacete no condomínio. Aí eu fiquei assim, né? Com aquela cara assim de tipo, meio que sem entender. E eu acho que ele percebeu e aí ele veio me explicar. Ele disse: olha, a regra aqui tava para entrar sem capacete, mas aí o que pode acontecer? Vocês entram aí sem capacete e pode estar um carro dando ré, ou então vocês receberam uma fechada de um morador aí, dentro do condomínio, cair no chão e bater a cabeça. Aí eu olha, tá vendo? A mesma coisa que eu falei dias atrás aqui, com o outro porteiro. Só que na hora assim eu não, nem pensei em tocar no assunto, né? E ele também continuou conversando, falando, não deu nem para eu poder expressar aquilo que eu falei dias atrás, né? Volto a repetir, né? Não posso afirmar que foi aquilo que eu falei, talvez que o porteiro me escutou e passou pro síndico, não sei, só sei que valeu a pena o diálogo que eu tive com o porteiro, né? A conversa que eu tive com o porteiro gerou uma mudança positiva pra gente, que realmente faz todo sentido. A questão da multa, ser flagrado entrando sem capacete, rodando sem capacete com a moto, e também a questão de gerar algum sinistro e você tá sem capacete, né? Então, galera, era sobre isso que eu queria falar com vocês, né? Fica a dica aí pra gente poder, sempre que puder, ter esse diálogo, seja com o porteiro, com o síndico, com quem for. Isso é muito importante pra gente, né? O diálogo é muito importante nas nossas vidas, né? Então é isso aí, galera. Tive a oportunidade, velho. Não precisa discutir, não precisa ter raiva, não precisa bater boca com o porteiro não tem culpa de nada, certo? Mas se puder dar uma dica, souber conversar com o porteiro e também aquela questão, se o porteiro também tiver, né, com vontade de dialogar e conversar, é muito importante a gente poder expressar aquilo que a gente pensa, né, tentando melhorar algo pra gente, gerando algo positivo pra gente. Beleza, galera? É sobre isso que eu queria falar com vocês. Tamo junto. Que Deus abençoe cada um de vocês e até o próximo vídeo. Valeu, galera!